Estou tendo dificuldade de me acertar com a minha franja, porque ela está muito comprida e está me atrapalhando, mas tudo bem. Acho que agora tá bom. Olá pessoal, aqui é a Mel e no vídeo de hoje eu vou responder uma tag muito legal chamada Girl Power. São 7 perguntinhas e a primeira é: o que é Girl Power pra você? Pra mim, Girl Power é uma força que todas as mulheres têm, todas sem exceção. Pra algumas ela está mais escondidinha, onde quer que ela se esconda no nosso corpo, que eu não sei se é no cérebro ou se é em algum outro lugar do corpo, mas é uma força que todas as mulheres têm, que é a nossa capacidade de se aceitar, se amar e não ter vergonha de ser quem nós somos, né? Dos nossos sonhos, das nossas vontades, dos nossos desejos, né? Do que nos faz feliz, não ter vergonha dessas coisas. E quando nós encontramos esse nosso girl power e nós nos aceitamos e somos felizes do jeito que nós realmente somos, somos sinceros com nós mesmos, nós conseguimos mudar isso nas outras pessoas também, inspirar outras pessoas, tanto homens quanto mulheres, a também se aceitar e se amar e ser feliz do jeito que é e do jeito que se sente bem. Segunda pergunta: que famosas são suas referências girl power? Eu acho que nós estamos com cada vez mais mulheres famosas e pessoas importantes na mídia, influentes, falando sobre feminismo. Isso é muito bom, porque elas estão exercendo o girl power delas e ensinando para outras mulheres, ensinando para os homens, ensinando para o mundo em geral, né, o que é feminismo, a importância disso e a importância dessa luta. Então, existem várias referências importantes, mas eu vou escolher uma que eu conheci porque várias pessoas acharam semelhanças entre nós duas, que é a Zooey Deschanel. Então eu conheci essa atriz de tanto que as pessoas falaram pra mim: nossa, você tem um jeito parecido com aquela menina do 500 dias com ela. Nossa, eu assisti um filme, eu não lembro o nome, mas tinha uma personagem chamada Summer e o jeito dela se vestir é muito parecido com o seu e não sei o que, não sei o que. E daí eu fiquei curiosa e fui conhecer quem que era essa atriz e eu adorei ela. Ela já deu várias declarações muito importantes sobre isso da mulher se aceitar e da mulher lutar pelos seus direitos. E eu acho isso muito legal, porque assim como eu já sofri alguns preconceitos, ela também já sofreu desse mesmo estilo de... pelo jeito de se vestir, sabe? Ai, você é muito menininha, muito frágil, muito... é vestidinho, sapatilha, não sei o quê. Então, ela mostrou que não, ela pode se vestir assim e ela pode ter argumentos fortes e ser uma pessoa firme. Feminilidade não quer dizer ser frágil, isso é uma coisa que ela mostra bem e eu acho isso muito legal. E eu fico feliz quando eu também consigo passar essa imagem para as pessoas. Então, a Zooey Deschanel é um bom exemplo disso para mim. Terceira pergunta: qual é a melhor maneira de uma garota encontrar o seu próprio girl power? Bom, a melhor maneira é ser você mesmo. Então, à medida que você começar a usar aquilo que te faz sentir bem, aquilo que faz com que você se sinta você mesma, não como se você estivesse usando roupa de uma pessoa estranha, sabe? Ai, tá todo mundo usando esse estilo de roupa, eu vou usar, mas você não se sente confortável, você não sente que aquilo é teu. Ou então, ai, todo mundo gosta dessa banda, eu vou gostar dessa banda também, mas você, tipo, escuta e não sente emoção. Isso tudo você está se afastando você de quem você realmente é. Então, pra você encontrar o seu girl power, a sua força interior, você tem que ouvir, sonhar, usar aquilo que te faz realmente sentir você mesma. E não gostos emprestados de outras pessoas. Escute aquilo que realmente tem a ver com você, vista aquilo que tem a ver com você. Sonhe com coisas que você realmente acredita. Por exemplo, se o seu sonho pode parecer bom pra outra pessoa, que se dane, pra você não é, entendeu? Então, é assim, não tendo vergonha de ser você mesmo e se aceitando do jeito que você é, que você vai encontrar esse seu girl power. Quarta pergunta: se você pudesse ter um superpoder, qual seria? Bom, eu gostaria de ter vários superpoderes e sempre que eu assisto algum desenho de super-herói ou algum programa, algum seriado, eu fico dizendo: nossa, eu queria ter esse poder, nossa, eu também queria ter isso. Mas eu acho que o poder que eu mais queria ter era de voar. Eu queria muito poder voar e desde criança eu sempre sonhei muito com isso. Nos meus sonhos era só eu dar 3 pulinhos e eu conseguia voar. Mas eu acordava, tentava e não dava certo. Eu não tenho superpoder, mas se eu pudesse escolher ter um, seria esse. Quinta pergunta: que produto de beleza faz com que você se sinta super poderosa? Bom, quem me acompanha lá no meu canal e no meu blog sabe que eu não uso muita maquiagem, não tem muito a ver comigo, não faz parte do meu estilo, pelo menos não de agora. Eu basicamente uso rímel, delineador e batom. E quando eu coloco batom, eu acho que faz muita diferença, porque dá mais cor, dá mais vida pro meu rosto, então eu me sinto mais poderosa quando eu uso batom. Sexta pergunta: qual o seu lema girl power? Eu acho que eu já consegui ser bem clara nas minhas outras respostas, mas eu vou reforçar. O meu lema girl power é: seja você mesma, sempre.
E a sétima e última pergunta é: qual a sua pose girl power? Bom, eu fiquei pensando bastante qual seria a minha pose girl power, e sempre que eu penso assim, girl power, eu penso naquela pose assim, sabe, do We Can Do It. Mas pra mim, eu acho que todas as poses das fotos que eu posto no meu Instagram ou no meu blog são minhas pose girl powers, porque são poses que tem a ver comigo, são que eu me sinto confortável, seja eu pulando, seja eu deitada, seja eu encostada no muro, seja com a mão na cintura, sei lá, segurando o cabelo. São poses que fazem com que eu me sinta confortável, que eu me sinta eu mesma. Então essas são as minhas várias poses girl power. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado das minhas respostas e se animado pra responder essa tag também. Então quem tiver canal e quiser responder em vídeo, quem não tiver e quiser responder aqui nos comentários, eu vou adorar saber as respostas de vocês. E eu espero que as minhas respostas tenham ajudado vocês de alguma forma. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau!